Aqui é onde o Berruga está aposentado. Aqui será a nova moradia dele. Bastante água. Na região de Várzea. Então vai ser bem legal para ele agora. Em vez de estar perseguido pelos caras que batem para fazer jabá. O Berruga está livre e vai morar aqui agora, está aposentado. É isso aí, cara. Tá livre agora. Aqui tem bastante água. Uma área de muito verde. É isso aí. Deixa eu dar um close em você. Aqui você está aposentado agora.